Portanto, há mais de 4 mil para entrar na cidade, portanto, há quatro. Cinco, 601.2.157. Thank you.
Entroncamento. O comboio que deu entrada na linha para 10, Euro Jinoco 72, com Santa Apolónica, terminado. Sua marcha. Atenção, senhores passageiros. O comboio estacionado na linha para 11, Euro Jinoco, destinado para Milhães.261. Thank you.
calhar vai, vai-se embora. Se calhar vai é para Abrantes. Ou leva os vermelhos ligados. Olha que lá. Pronto. Yeah.
Ah, não, existe um sinal. Mil quinhentos e cinquenta e um com a 1554. Anda, bicho. Dois quinhentos e oito.
4002.
2612. Tantos carros. Olha, tu vai lá. Estou a pito. Para que esta bagagem está tão tapete ali a ver, não é? Porque a maneira do povo é. Não vou gajo andando para aí distraído.
Deve haver misturas. Oi. Lá para dentro. Olha. Ah? Primeira. Primeira. Sim.
Está a puxar o freio na mão. Uma 2200. Vê o número da M. Três
3.205. Com 5.625. Quanto?
109. Thank you.
Thank you.